A Web TV Beato Donizete passa a apresentar Diocese em Evangelização. Irmãos, o que é a santidade para nós? Primeiro, nós temos que compreender que santidade é a nossa vocação universal. Deus, quando nos criou para sermos santos. Vejam bem, né, quando a gente pega o relato da criação no livro do Gênesis, o que havia, né, quando Deus criou o homem? Primeiro, havia uma comunhão perfeita entre Deus e o homem. Deus, o homem, conversava com Deus face a face. Havia uma comunhão entre Deus e o homem. Havia também uma comunhão perfeita entre os homens. Ou seja, Adão e Eva, eles viviam no paraíso, numa comunhão perfeita entre eles também. E havia uma comunhão perfeita com a criação, com aquilo que Deus fez para que nós pudéssemos usufruir, usar da criação. O que acontece com o pecado, que é o contrário da santidade? O pecado, ele rompe a nossa relação com Deus. A partir do momento que o homem peca, ele já não consegue mais conversar com Deus. O homem foge de Deus, ele foge da comunhão com Deus. O pecado, ele rompe a comunhão entre nós, quando Deus pergunta, o que eles fizeram, o que Adão e Eva fizeram, eles falam, comemos o fruto proibido, e um joga a culpa no outro, foi a Eva que me ofereceu, então um joga a culpa no outro, tem a desarmonia. Lembrem-se, vamos nos lembrar que os filhos de Adão e Eva, Abel e Caim, Caim e Abel, um mata o outro, ou seja, depois que entra o pecado, entra a desarmonia também nas relações interpessoais. E depois entra também a nossa relação desregrada, falta harmonia na nossa relação com as coisas criadas. O homem pensa que a criação é um fim em si mesmo e se esquece, que a nossa meta principal é a comunhão com Deus e com o próximo. Então, o pecado, ele entra na vida do homem e rompe esta vida de santidade. Por que que foi possível acontecer o pecado? Por que que o pecado aconteceu, irmãos e irmãs? O pecado, ele aconteceu porque Deus, ao nos criar, ele nos criou livres. Ele nos deu o nosso livre arbítrio para podermos escolher na nossa liberdade o bem e o mal, a vida ou a morte. Ele nos criou livres para podermos fazermos as nossas escolhas segundo aquilo que a nossa razão nos orienta. Então vejam, amados irmãos e irmãs, se o pecado, ele rompe a santidade e foi o livre-arbítrio, a nossa liberdade que permitiu, que o pecado acontecesse, que fez com que o pecado acontecesse, entrasse no mundo, o que é então a santidade? Primeiramente, a santidade é, como eu disse, a vontade de Deus para nós. Deus nos criou para sermos santos, para estarmos em comunhão com Ele, entre nós e com a criação. E a santidade, então, é uma escolha livre que nós fazemos de pertencermos a Deus, de estarmos em comunhão com Deus. Olha o que vai dizer o livro do Apocalipse que nós ouvimos na primeira leitura de hoje. Vai dizer que foram 144 mil, aqueles que estão na presença de Deus, aqueles que foram salvos. 144 é um número simbólico, 12 vezes 12, as 12 tribos de Israel, a plenitude das nações. Mas depois o livro continua dizendo que também existe uma multidão incontável de pessoas que lavaram as suas vestes do sangue do Cordeiro. Ou seja, Jesus Cristo, na cruz, ele restabelece a nossa comunhão com Deus. E nós, batizados, nós que fomos lavados pelo sangue de Cristo na cruz, nas águas do batismo, somos chamados a sermos santos. Então, santidade, irmãos e irmãs, não é fazer alguma coisa, mas é escolher estar na presença de Deus, é escolher estar na comunhão de Deus, é escolher deixar com que o sangue de Cristo, o sangue do Cordeiro, nos lave, para que nós possamos então, lavados por Ele, estarmos na presença de Deus. Muitas vezes nós temos uma concepção da santidade de algo de extraordinário. Eu falava nas outras missas que eu celebrei, vamos pegar assim um exemplo
de um beato da nossa diocese, o Beato Donizete. Vocês sabem, ele foi padre lá em Tambaú. Para vocês terem uma ideia, o Beato Donizete ele tem mais relatos de milagres do que o próprio Padre Pio. Né? O postulador da causa de beatificação do Padre Donizete, ele até se surpreendeu, né, de quantos milagres, né, após a morte, durante a vida, ele realizou muitos milagres. Né? Tem muitos relatos de milagres que o Padre Donizete realizou durante a vida dele. E após a morte dele, muitos e muitos milagres. Né? Muitas pessoas alcançaram graças por intercessão do Padre Donizete. Tem alguém aqui que já recebeu uma graça por intercessão do Padre Donizete? Se tiver, levanta a mão. Tem alguém? Aqui não tem uma senhora lá no fundo? Duas? Né? Então, muitas e três. Né? Então, muitas pessoas receberam graças, milagres, né? Testemunhados, né? Arquivados, né, sobre pela intercessão do Padre Donizete. Então a gente fica pensando assim, bom, o santo é aquele que faz coisas extraordinárias. Daí a gente fala assim, bom, se esse é o santo, a gente pensa logo, né, isso não é para mim, não é verdade? Isso aqui não é a minha praia, a gente vai pensar, porque eu estou longe disso. Ou então, um outro padre santo, São Pio de Pietrelcina, né? Vocês sabiam que o Padre Pio é o único sacerdote, né, na história da igreja que recebeu os estigmas, as chagas de Jesus. Quando ele celebrava a missa, né, ele tinha os estigmas nas suas mãos e as suas mãos então sangravam. Né, ele lembrava, porque a missa é o sacrifício de Cristo na cruz, então toda vez que ele celebrava a missa, as suas mãos então, né, sangravam, né, pelo sacrifício de Cristo. Então, uma pessoa que recebeu um dom extraordinário. Eu, padre, né, se eu pensar assim, que ser santo, eu tenho que ter os estigmas do Padre Pio, né, falo assim, não vou ser santo, né, não vai dar, eu não sei, né, porque é Deus quem sabe, mas assim, não tem jeito, né, fico pensando, é muita distância, né, entre aquilo que certas pessoas realizaram por graça de Deus e a minha vida. Então, o que é, irmãos e irmãs, de fato a santidade? O Padre Donizete, ele foi santo não porque ele realizou inúmeros milagres na vida e depois da sua morte continuou intercedendo e realizando milagres. O Padre Pio, ele foi santo não pelos estigmas que ele carregou nas suas mãos, mas eles foram santos porque eles viveram a fé deles no dia a dia. É isto que é a santidade. A santidade, irmãos e irmãs, não é realizar coisas, fazer coisas extraordinárias. A santidade, irmãos e irmãs, é no pequeno da nossa vida viver com grandeza, viver com largueza de coração, viver nas pequenas coisas do nosso dia a dia a nossa fé. É ali que se prova a verdadeira santidade. A santidade não está em fazer grandes coisas, mas deixar que Deus, nas pequenas coisas do nosso dia a dia, faça uma grande obra de conversão na nossa vida. A Web TV Beato Donizete apresentou Diocese em Evangelização.